eu vou dar uma dica para quem está em dúvida do que fazer. A dica é muito simples, mas muito difícil. Você tem que olhar tudo que está na sua frente, todas as dúvidas, e seguir o seu coração, seguir o que você realmente gosta. É importante você ter coragem para fazer isso, tá? Porque vai ter muita dificuldade, você vai ficar em dúvida, mas será que é isso mesmo? Será que eu posso fazer só o que eu gosto? É possível. Você vai ter muita dificuldade, você vai ter que estudar muito, às vezes vai ser chato, você vai ter que ralar, mas por mais até equivocada que você possa pensar, essa decisão você vai levar para sempre, até para coisas que você não tem a menor ideia. Eu, por exemplo, fiz engenharia e uso bastante a engenharia na minha comunicação. Boa sorte.